Eu sempre falo que eu vou ajustar isso aqui, mas eu acabo não ajustando. Meu Deus, eu tô vendo o chat aqui, ó, enquanto tem a contagem regressiva. E já tem gente no grau já, cara. Meu Deus do céu. Mas vamos lá, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aqui tudo beleza, graças a Deus. Mais uma live atrasada de segunda-feira. Era pra ter na semana passada, mas não teve. Tem que fazer hoje, beleza? Pra gente compensar essa falta aí. E o assunto, como vocês viram, está no título aí, OBS 30 B3, que é o Beta 3. Mas o foco não é só no OBS, o foco são nos plugins. Então eu fiz ali uma campanhazinha, né, uma mini campanha no Instagram, pedindo para o pessoal colocar na caixinha de perguntas ou respostas, né, qual que era o plugin que vocês gostariam de ver testando aqui ao vivo. Algumas pessoas deram umas sugestões, outras já estavam aqui no script mesmo que eu coloquei para testar. Então, enfim, vamos testar alguns e nada impede também que vocês coloquem aí, né, na hora da live agora, no chat, os plugins que vocês usam, os plugins que vocês gostariam de ver aqui baixando, instalando e testando ao vivo. Beleza, pessoal? Vão colocando no chat aí. O que eu quero também que vocês coloquem no chat por enquanto é da onde, de que cidade vocês estão falando, o seu nome verdadeiro, né? Porque a gente sabe que o YouTube tem o nick ali, o nome do canal, às vezes não é bem o seu nome, né? Então coloca seu nome aí, coloca a cidade que você está também assistindo essa live aqui. E eu quero ler, pessoal, quero saber da onde vocês estão falando, beleza? Já estou acompanhando o chat aqui. Por enquanto, então, vocês estão escrevendo aí. Eu já vou pedindo para vocês deixar aquele like da confiança, tá? Que apoia e muito aqui o canal. Também, se você ainda não se inscreveu no canal, você acompanha aqui os conteúdos, todos os conteúdos, ou não todos. Conheceu há pouco tempo? Não tem problema. Vai lá e começa a... Eu ia falar seguir, né? Mas no YouTube não segue. No YouTube você se inscreve. Se inscreve no canal, tá? E vai aparecer a opção ali de ativar aqueles a sinetinha ali, coloca todas na sinetinha, porque daí todos os vídeos, as lives, qualquer conteúdo que eu soltar aqui no YouTube, ele vai notificar você, beleza? E esse lance do like é que quando um vídeo tem bastante like, o YouTube começa a indicar esse vídeo para pessoas que não são inscritas no canal. Quem se inscreve recebe a notificação, e quem não é inscrito aqui no canal, talvez nem conheça o canal aqui ainda, se esse vídeo tiver bastante like, o YouTube começa a recomendar mais pra galera, e isso dá um gás legal aqui no vídeo e também pro canal, né? Então você apoia também dessa forma, beleza, pessoal? Se você quiser também apoiar aqui o canal, tá? E destacar o seu comentário, pode usar à vontade o superchat aí. Então durante a live tem o superchat, é claro que essa live fica gravada como todas as outras, mas depois que ficou gravado não tem como mais usar o superchat. Tem um valeu demais, mas se você quiser usar o superchat, usa aqui durante a live, tá? Que você vai apoiar e muito também vai destacar ali o seu comentário para eu ler ele mais na ordem, tá? O que mais que eu esqueci aqui? E é claro, pessoal, o curso Transmissão ao Vivo Pro, beleza? Eu vou colocar aqui no chat e vou fixar esse comentário para ficar fácil o acesso. Depois o pessoal quer conferir, quer dar uma olhadinha, né? O vídeo fica gravado. Aonde, Fábio, que eu compro o curso, né? Que eu vou lá investir nesse super treinamento de lives do HP Multimídia. O link fica aqui no superchat também. Fica na descrição do vídeo, beleza? Então toda vez que você vê um vídeo aqui no canal ou uma live, tem na descrição lá os links para você acessar e conhecer esse super treinamento, beleza? Aí o pessoal fala, Fábio, mas eu tô sem grana. Cara, divide em 12 vezes, cara. E vai ficar menos que uma coxinha por mês. Então, não tem desculpa, beleza? Invista aí no seu trabalho, invista no seu ministério para você poder crescer. Vamos lá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comentários. Enquanto eu vou me preparando aqui. Eu não fiz aquela conferência básica, porque eu acredito que tá tudo certinho, né? Deixa eu ver aqui. Beleza. Se eu vou vender a webcam PTZ que eu recebi, não vou, Diego. Não vou porque ela não vai ficar para mim, então eu vou ter que devolver lá pro distribuidor. Então eu vou ter que devolver ela, tá? Eu recebi só para fazer o review. Vamos ver aqui. Nos comentários, já tinham comentários antes de começar a live. Eu não sei se eu vou falar certo, né? Mexido Gamer? Ou Mexido Gamer?
Salve, salve, nobre guerreiro. Beleza, cara? Tudo bem com você? Como é que você tá? Dida Magalhães, estou ligado. Boa noite de Conceição da Feira, Bahia. É isso mesmo? Falei certo? É isso aí. Ah, talvez eu tenha falado errado, né? Obrigado aí pelos elogios, Cachavel Retro Gamer. O Erlon também presente, sempre presente nas lives. O Erlon que também é membro do canal e, se eu não me engano, também é aluno do curso, né? Olha aí, cara. Olá, olá, olá. Olá, boa noite, amigos da live. Ligado aqui de Manaus. Olha aí, bem pertinho, né, cara? Logo ali. O Dulha TV Teresina. Sejam bem-vindos. O Erlon tá falando aqui, ó. Boa noite. Hoje assisto essa live muito mais feliz. Tô comendo uma pizza. Baixo Guandu, Espírito Santo por aqui. Abraços, pessoal. Abraço aí, então, Erlon. Boa pizza pra você. Porque eu só vou ver comida daqui algumas horas. Ai, cara, vamos lá. Eu aqui... Então, isso que eu falei no começo da live, né? O pessoal já chegou na live no grau, né? Ó, o NR16, eu aqui bebendo uísque. Eita, cara, vai devagar. É segunda-feira, meu irmão. Pô, calma lá, né? O Rico Chat, boa noite a todos e uma ótima live. Muito obrigado. Marcelo Marques, boa noite. São José do Rio Preto, São Paulo. CF Criadores Canário BR também tá na área, tá sempre presente nas lives aí. Let's vamos. É bem isso. É legal a gente falar errado, né? Let's vamos, é isso aí. Porque sempre tem alguém engraçadinho que vai nos comentários do YouTube e começa a corrigir meu português, né, cara? Tem problema, pode corrigir, né? O canal não é ensino da língua portuguesa, mas é bom a gente saber como é que fala corretamente, né? Vamos lá. Você tá de faculdade de ensino teológico. Gosto muito de suas dicas e utilizo bastante. Então, obrigado aí, pessoal. Patrick R, Novo Alegre, Tocantins. Esse CF Criadores, ele é de... Eu ia falar que ele é de Valdecir, Paraná. Não, o nome dele é Valdecir, ele tá no Paraná. Vou ler errado aqui, você vai ver. Dulha TV Ricardo de Teresina, Piauí. E esse você tá de faculdade de ensino teológico, ele tá dizendo aqui. Eu sou o pastor Gilmar, da cidade de Campinas, São Paulo. Provavelmente estarei em Campinas em começo de novembro, eu acho. Brasilians DJs, Manaus, DJ Jenner Senna, seja bem-vindo. Só vamos. O NR16, ele tava falando que é de Contagem, Minas Gerais. O Jader Plínio, Jader Santana do Livramento, Rio Grande do Sul. O MB Clip Hard, boa noite, sou Jusenberg, de São Vicente, São Paulo. Espero estar falando. Espero falar os nomes corretos aqui, né? Vamos lá. O plugin que gostaria é o Social Stream, que é vários chats. Então, esse plugin eu já fiz o teste, não no OBS 30, né, no B3, mas já tem aqui no canal o vídeo dele, cara. A gente pode tentar. Diego Dias, Campinas, São Paulo, seja bem-vindo. Daniel Dias, de Manaus, Amazonas, canal Top das Galáxias, muito obrigado. Marcelo Edson é daqui de Maringá, no Paraná, e diz que tá tentando falar comigo. É difícil, cara. Digamos que eu não sou tão acessível assim, já que eu vivo criando conteúdo para o canal. E esse aqui não é meu único trabalho, eu tenho outro trabalho, então às vezes é meio complicado mesmo, desculpa aí. Mas vamos lá. Lúcer Costa, sou de Pacaju, Ceará. O Gerson Viviane, boa noite, Fabião. Boa noite, querido, tudo bem? Aí chegou naquele comentário do Diego Dias, que ele perguntou se eu vou vender a webcam PTZ que eu recebi. Eu disse que não, porque não é minha. O Emerson Amaral mandando aí boa noite a todos, boa noite, Emerson. E ele não gostou, falou, poxa, velho. Mas você vai comprar mesmo? Ó, a webcam que a galera tá tão comentando é essa aqui, ó. Acho que a câmera não vai focar porque minha lente tá manual. Mas é essa OBS Bot, tá? Que vai ter vídeo no canal, tá? Essa maravilha de webcam aqui, que eu acredito que é a melhor webcam que o seu dinheiro pode comprar. Tá? Porque eu acredito que não existe webcam mais cara que essa. Vou fazer uma pesquisa melhor para não falar besteira, mas eu acredito que não. Vamos lá. Ah, cadê? Tentei baixar a atualização, mas meu HD não suporta, tal. É, aqui a gente vai para a parte de perguntas, já vou falar com vocês. Por que o OBS no Mac consome mais CPU, cara?
porque ele não foi otimizado ainda, tá, para trabalhar. Ele está aos poucos sendo atualizado e algumas funções sendo atualizadas para Mac também. Mas a maior parte, quando a gente vê as atualizações do OBS, cai para Windows, né? Pelo menos a maioria das atualizações, dos novos recursos. Então é normal mesmo. Pelo menos todo Mac que eu mexi com o OBS consumia muito CPU, né? Eu não posso dizer que é falta de poder de fogo do Mac, porque existem Macs e Macs, né? Do mesmo jeito que você compra uma Mercedes 85, você compra uma Mercedes 2023, né? Então tem gente que compra a Mac por comprar e nem sabe o que comprou, né? Aí vai ver, tá com um PC de 15 anos atrás perguntando por que não funciona. Fala, porque o computador é velho, né? Mas tem que ver qual que é a configuração, cara. Mas pelo menos eu mexi num Mac M1. Se eu não me engano, ele é 2020. E na época ele não conseguiu fazer uma live 1080 de boa, cara. Não conseguiu. A gente teve que baixar as configurações. Só se hoje deu uma... Né? Quem tem Mac responde aí, eu não tenho. Deu uma atualizada aí e de repente melhorou o cenário. Vamos lá? Bom, o pessoal já respondeu aqui os endereços. Vamos direto ao assunto, que hoje nós temos testes a serem feitos por aqui. Beleza, pessoal? Vamos lá. Deixa eu só me organizar aqui direitinho para mostrar como é que estão as mudanças que nós temos hoje em dia. O OBS está naquela versão assim, no forno, digamos assim, tá? Eu vou abrir a página aqui e mostrar para vocês. Hoje na página principal do OBS ainda permanece a versão 29.1.3, tá? Que é a principal. Não foi lançada a versão 30 ainda. A versão 30 é apenas para testes. Então, quando a gente entra aqui no diretório de distribuição, aqui no GitHub... Opa, entrei errado. Deixa eu entrar no... Pode perceber que ele tem a versão 30.0 e já está no beta 3. Não fiz vídeo falando sobre esse beta 3, porque as únicas alterações que nós temos aqui da beta 2 para beta 3 são correções de falhas, né? Então aqui, ó, corrigida falha, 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 falha. E foi adicionado um registro, coisa dos bastidores aí do OBS que não vai mudar em nada, tá? E também o beta 2, mesma coisa, ó, falhas, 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 que realmente veio de novos recursos, está naquele vídeo que eu já mostrei aqui no canal, falando sobre os novos recursos do OBS 30. E bastante coisa legal aconteceu, tá? Eu particularmente esperava uma alteração mais forte, porque quando a gente tem uma mudança de versão, tipo da 29 para 30, é porque algo muito pensado foi feito no OBS, né? De repente... mudou a interface, mudou algum recurso muito pedido pelos usuários, né? É uma conquista muito grande, né, dos desenvolvedores com relação ao OBS, que de repente a galera estava pedindo e eles conseguiram. Então, aí eles mudam de versão. Quando são versões apenas assim, de funções, teve uma função a mais, uma função a menos, alguma coisa assim, mudanças, né, melhorias, a gente tem a alteração da versão do meio, né? Tipo, 29 era .1, agora 29.2, né? Uma bela alteração e algumas adições. Mas, não sei por que mudaram a versão sem ter, assim, grandes alterações. Algumas, sim, importantes, mas... Pra mim, que tô acostumado aí com as versões do OBS, não justificaria. Mas não vamos ficar brigando por causa disso, né? O negócio é usar. Vamos lá, cadê você? Tá aqui, eu vou baixar e vou instalar agora mesmo, tá, pessoal? Já pra gente ir usando, fechou? Porque todos esses testes que eu vou fazer aqui com vocês, eu quero fazer com o OBS limpinho. Desde o começo... Ah, já tem um arquivo baixado aqui, então a gente vai acabar usando. Vamos lá. Baixei aqui pro D2 pontos. Cadê a minha instalação? Tá aqui, beta 3, botão direito, extrair tudo. Deixa ele jogar nessa mesma pasta e vamos lá. Deixa eu dar uma olhadinha no chat aqui. Ah, tá. Os caras estão justificando ali, ó, que essa semana já tá difícil. Desculpa aí. Fábio, já testou os microfones da Seven Rims? Já, cara. Inclusive, eu tenho alguns aqui. Tem um condensador ali na prateleira, não sei se vocês vão ver aqui, a câmera tá cortando, né? Tem um condensador ali, tenho dois daqueles shotgun, um shotgun,
Os outros são da Cômica. É um shotgun e um sem fio duplo da Seven Rims. São os que eu já testei aqui no canal, tá? E eles estão querendo mandar outra aí essa semana. Não sei se vai chegar com imposto ou sem imposto, né? Vamos ver. Espero que chegue sem imposto. Pronto, já descompactou? Tá aqui. Eu gosto de pegar aqui a pasta de instalação e jogar na raiz do Windows, porque no momento é o SSD mais rápido que eu tenho na minha máquina, que é um M2 de 7.000 megabits de leitura. Ô, cara. Então eu gosto de pegar e jogar ele lá. Pronto, joguei aqui. Dois cliques, pasta BIM, 64 bits. Tá aqui, ó, BS64, a gente vai puxar aqui, ó. Propriedades não, cara. Mais opções, enviar para, criar um atalho. Pronto, criamos um atalho. Vamos lá. E tá aqui, ó. Vamos dar um nome para ele. OBS 30.0 B3, que é o Beta 3. Não está lançado ainda oficialmente. Propriedades, vamos colocar aquele caminhozinho aqui para a gente poder abrir ele em modo de segurança e não atrapalhar o OBS que está fazendo a live. E vamos abrir limpinho, né? Vamos lá. E olha aí, abrindo ele pela primeira vez, aquele assistente de configuração que a gente conhece. Eu tô fazendo tudo isso para vocês verem que ele tá limpinho mesmo, tá? Que eu não fiz assim nenhuma instalação antes para testar, para ver se tá funcionando ou não. Então, essa live aqui, pessoal, é real life mesmo, tá? A gente vai testar ela. Os plugins, se funcionarem, amém. Se não funcionar, vocês vão ver que não funcionou ao vivo. E eu espero que funcione todos. A gente sempre espera que funcione todos, né? Deixa eu só fazer aquelas configuraçõezinhas básicas para que a gente gosta de fazer. E beleza. Tá aqui. Vamos lá. Eu tinha separado aqui, pessoal, algumas coisas, alguns plugins que, por exemplo, quais são os plugins que eu instalo, quais são os primeiros plugins que eu instalo quando eu baixo o OBS na minha máquina, tá? Eu vou formatar a máquina, vou instalar pro meu uso, tá? Não significa que vocês vão ter que baixar isso aí também. Mas pro meu uso, o primeirão é o NDI, porque eu uso muito o NDI aqui no canal, tanto para criar os conteúdos, para testar as novas funções, como também para criar conteúdo, para fazer as lives. Eu vou receber aqui meu celular, fazer um teste, receber as PTZs, e por aí vai, tá? É bem para isso mesmo. Então vamos lá. Como é que é? Rapaz, compartilha com a gente aí, ó. Tem um rapaz dando um testemunho aí, ó. Falando que só Deus sabe o quanto seus vídeos me ajudaram a minha família. Olha que legal, cara. Poxa. Sabia disso não, hein? Estão até pedindo ali, ó. Pô, cara, compartilha aí, né? Que legal, velho. Vai contando aí a gente lê aqui no chat. Vamos lá, é claro que as instalações precisam ser feitas com o OBS fechado, né? Senão não vai funcionar. Deixa eu baixar essa lista aqui. Então eu vou fechar o OBS aqui, vamos lá. Vamos abrir o navegador. Teve uma pessoa que até perguntou aqui no chat pra mim, ou no chat, desculpa, na caixinha do Insta. Eu vou até abrir aqui, ó, mas eu não vou mostrar pra vocês, mas eu vou ler dos plugins que gostaria de ver. A pessoa perguntou assim, ó, plugin para NDI, algum que funcione? Cara, é que assim, não é a primeira vez que me perguntam isso, por isso que eu tô achando estranho, porque não é a primeira vez. Às vezes acontece no chat das lives, o pessoal pergunta assim, Fábio, você sabe de algum plugin NDI que está funcionando? Aí a pessoa manda a pergunta assim, né? Algum plugin de NDI que está funcionando? Aí eu vou ler algum comentário de algum vídeo, dos vídeos aqui do canal, e a pessoa que pergunta sobre o NDI pergunta a mesma coisa. Fábio, você tem algum link aí do NDI que está funcionando? Eu fico pensando assim, mas desde quando o NDI parou de funcionar? Porque para mim aqui não parou nunca, cara. Não teve nenhuma versão do OBS que ele realmente parou. Teve aquela troca de versão do OBS 27 para o 28, que por conta da interface de usuário, que antigamente era QT5, mudou para a interface QT6, aí sim, né, os plugins tiveram que todos obrigatoriamente serem atualizados para rodar a partir do 28. Aí a gente ficou algum tempo lá, né, esperando os desenvolvedores atualizarem os plugins para eles voltarem a funcionar. Foi a única época que parou.
Mas voltou. Tanto que tem vídeo no canal que, explicando por que parou. Tem vídeo no canal mostrando o plugin NDI que já foi atualizado e estava funcionando. E a partir daquela data para cá, todos NDI que eu já baixei aqui funcionam. A não ser que alguma coisa deu muito errado nesses últimos dias e eu não estou sabendo. O que também pode acontecer. Então vamos lá. Deixa eu trocar aqui também, tá? Vou mostrar para vocês. Vamos fazer um bem freestyle mesmo, tá? Vamos colocar aqui, ó, OBS NDI plugin, ó. Igual uma pessoa assim normal faria, tá? Ah, como é que uma pessoa procuraria esse plugin, né? Abre no Google e pesquisa. Aí a pessoa vai achar aqui, ó, primeiro, ó, OBS NDI NewTek integração. E tá aqui, é aquele antigão, que é do Palax, ó, que é o cara que desenvolveu desde 2017 o plugin. Tá aqui, vamos ver. Continua na versão 4.11 e tá dizendo aqui, ó, que funciona superior ao OBS 28. Deixa eu dar uma olhadinha. Precisa do Runtimer rodando na máquina, tá? Muita gente às vezes me procura falando isso. Fábio, instalei lá o OBS, o plugin e tal, e não funcionou. Aparece uma janela dizendo que requer um Runtime, não sei o que, e um link. É exatamente isso aqui, tá? Tá vendo, ó? Quem tem um Windows baixa esse Runtime aqui, quem tem macOS baixa esse outro aqui, tá? Tem que estar instalado na máquina, não no OBS, beleza? Para ele poder identificar outras funções do NDI também, tá? Deixa eu dar uma olhadinha do lado direito aqui, ó. Alexandre Gomes, não sei... Caramba, não sei ou mais, sua câmera está tremendo um pouco. Tá, ela treme porque eu bato o braço aqui, ó, tá vendo, ó? Aí ela chacoalha, ó. Essa mesa minha aqui é uma mesa tipo escrivaninha, ela não é tão firme igual a mesa gamer que a galera coloca aí, né? É igual uns canais aí que os caras mesmo fazem as suas próprias mesas, né, cara? Eu não tenho essa habilidade madeirística ainda, tá? Então eu uso uma mesa fraca, ela treme a câmera, ó, tá vendo? Ó, se eu bater o braço, beleza? Então é isso aí. Fique com essa tremedeira, não é terremoto. Vamos lá. Eu vou testar esse aqui primeiro pra ver se tá funcionando, tá? Porque esse é o mais antigo, cara. Vamos ver se ele vai funcionar. OBS NDI Mac, AMD 64, isso aqui é Linux, Windows, tá aqui, ó. Windows X64 instalador, não, X64 compactado, tá aqui. Vamos baixar esse aqui. Eu vou fazer uma pasta aqui na área de trabalho pra eu não confundir as minhas bagunças. E vamos lá. Plugins da Live, vai chamar essa pasta aqui, tá? Baixamos. O KishadaTube mandou um super. Muito obrigado, queridão. E também colocou um comentário aí. Salve, Fábio. Grande abraço. Hoje a resolução tá monstra, hein? Valeu, KishadaTube. Muito obrigado aí pelo elogio e também pelo superchat que apoia e muito aqui o canal. Valeu? Vamos lá. Já fiz aqui o download. Vamos voltar para a pastinha. Fazer aqui descompactar. Eu gosto de sempre fazer instalação assim. Por quê? Porque não tem um OBS só na minha máquina. Então, se eu ficar usando o instalador, pode ser que a instalação desse plugin vai cair em outro OBS que está lá na raiz do Windows e não é naquele OBS que eu quero que caia. Ah, Fábio, mas dá para mudar o endereço? Dá, mas às vezes não são todos os plugins que vão bem fazendo assim. Copiando as pastas do jeito que eu estou fazendo aqui, tá? Que já ensinei no canal como fazer, e colando diretamente lá no diretório, é o mais confiável, né? Pronto. Vamos abrir agora para ver? Espero que a captura não falhe. Não, não falhou. Gente, uma coisa importante. Toda vez que você instala algum aplicativo que vai trabalhar com a sua rede, como o NDI, que ele vai trabalhar com a sua rede, você precisa permitir, ok? Muitas pessoas pulam essa etapa aqui. Ah, não sei o que é isso, eu vou cancelar, vai que é um vírus. Não, não é não, cara. Você tem que colocar aqui, ó, redes privadas, redes públicas, que você não sabe qual é o tipo de rede que vai estar conectado no teu PC, principalmente se for no notebook, você leva ele para outro lugar, né? Então, redes privadas, redes públicas, ó, permitir acesso, senão o NDI não vai fungar, tá? E eu espero que ao vivo funcione assim de cara, né? Às vezes o NDI dá umas engripadas aí, vamos ver. Já apareceu aqui, ó,
Só para mostrar para vocês, estamos usando aqui o OBS 30 na versão beta 3. Já tem aqui nas ferramentas a saída NDI e temos também a entrada NDI. Tá? Vamos ver se funciona? Deixa assim mesmo. E tá vendo? Ó, às vezes ela não pega. Ó. Eu falo que não pega porque tem a câmera atrás ali. Ó. A câmerazinha atrás ali ela tem NDI, mas às vezes não pega não. Demora esse plugin para funcionar. Aí a gente deleta ele, vem aqui. Ah lá, ó. Aí eu deletei a entrada, coloquei ela de novo aqui nas fontes e agora apareceu, tá vendo como é que é? É isso aí. Vamos colocar aqui. Desabilitar o áudio e receber a imagem da nossa PTZ que está atrás de mim aqui, ó, fazendo um enquadramento aqui nos monitores, ó, só para vocês verem. Às vezes o pessoal pergunta, ah, como é que é o setup da live aí, ó. Três monitorzinhos, tá vendo? Aqui o chat fica de comprido aqui, que é o chat que eu meio que seguro a onda aqui para poder ler na sequência. O monitor principal que eu faço as coisas, a minha câmera aqui na frente com uma luzinha. Tá aqui a mesa de corte que eu ligo, mas às vezes não uso porque só tenho uma câmera por enquanto, né? Interface de áudio tá aqui. E do meu lado direito, um outro monitor aqui, que aqui sim tá o OBS que faz a live para vocês assistirem. Tanto que do lado aqui do PGM tem o chat em tempo real, tá? Esse chat aqui eu deixo ele sempre em tempo real para ver se vocês responderam alguma coisa que a gente tá conversando, beleza? E esse mousepad lindão que chegou hoje, cara, que é da Armor. Ó, o pessoal da Armor do Brasil mandou um mousepad gigante aqui, não dá para ver, mas ele tem 1 metro, cara. Começa aqui e acaba lá no outro monitor. Gigante esse mousepad. Muito obrigado, pessoal da Armor. Beleza? Então, ó, NDI funcionando, tá? Deixa eu voltar pra minha câmera aqui pra dar uma lida nos comentários. Aí o Ed Gomes perguntou, é um PC ou é dois? É um só, tá? Por enquanto aqui no estúdio é um só. Deixa eu pegar aqui, tá. Vamos pulando. Boa noite. Algum plugin que facilite o replay em transmissão de futsal? Cara, inclusive, o Thomason, tem um plugin sim que pediram para que eu testasse hoje, mas eu não vou testar ele hoje na live, tá? Por quê? Porque o processo de configuração dele é muito demorado. Então ficaria ali 30 minutos, 40 minutos até explicar tudo que eu tô fazendo aqui na live. Então não seria legal, tomaria live só para esse plugin. Mas tem sim, tá? Que é, eu vou inclusive abrir aqui e compartilhar a tela com vocês. Aí eu já mostro para você qual que é, pera aí. Source Replay, tá? Que é o nome do plugin, cara. Deixa eu passar a propaganda aqui para não exibir propaganda e eu compartilho a tela com vocês. Deixa eu cortar o áudio aqui, mas o áudio não tá caindo mesmo, então não tem problema. Bom, tá aqui, tá? O vídeo é esse aqui, se você procurar no canal, replay para todas as câmeras no OBS, inclusive para você criar câmera lenta, né, o slow motion, se você quer que aquela jogada fique em slow motion enquanto você exibe, ou exibição normal, arquivos de replay, se você quiser montar um arquivo de replays. Então esse plugin aqui ajuda muito, tá? A configuração dele é um pouco demorada, mas funciona, beleza? Funciona direitinho. Eu já fiz o teste aqui. Inclusive, esse vídeo foi gravado no OBS 29, então pro 30 com certeza vai funcionar, porque não tivemos grandes alterações aí nessa troca de versão do OBS, beleza? Dá uma procuradinha lá, ó. Replay para todas as câmeras no OBS aqui no canal, fechou? Aí você vai encontrar aí. E eu acredito que vai ajudar você. Fábio, tem ideia de onde começar a aprender a desenvolver widgets? Esses widgets são para quê, cara? Aqui para OBS, plugins, coisas assim? Ou widgets para Windows? É, não sei, cara. Tem várias escolas aí, né, de programação, cara. Não é minha área. Tem um NoteGamer GTX, mas não dá opção de fundo que a RTX dá. Exato, cara. Teu comentário já respondeu a sua questão, tá? Realmente, a placa de vídeo GTX da NVIDIA não tem os recursos
do NVIDIA Broadcast, que somente funcionam na linha RTX. Tá, deixa eu parar o vídeo aqui. Se vocês não sabem do que eu tô falando, é desse vídeo aqui, ó. Quer ver? Vai, meu filho. Esse aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. NVIDIA Broadcast, que é... Inclusive, eu não vou abrir ele agora. Deixa eu ver se não tá aberto aqui na bandeja. Não tá. Não vou abrir ele agora, porque é o seguinte. Quando eu abro o NVIDIA Broadcast no painel de controle, ele assume o controle da câmera que tiver setada ali como padrão. Ele assume o controle do microfone que está entrando no sistema e também da saída de áudio. Então, é feito por ele ali. Então, se eu, por exemplo, no meio da live aqui eu abri para mostrar para vocês, ele vai dar uma zoadinha na minha configuração de áudio aqui ou talvez vai até travar a minha câmera, porque o Windows não permite duas fontes utilizarem o mesmo sinal de câmera nativamente, né? Então, ele pode travar. Aí o pessoal perguntou para mim, mas Fábio, e se eu quiser usar esse NVIDIA Broadcast, eu tirar aqui. Se eu quiser usar esse NVIDIA Broadcast, por exemplo, numa câmera SRT ou numa câmera NDI, né, que está chegando, por exemplo, se eu quisesse usar nessa PTZ que está chegando NDI no OBS, porque às vezes o painel de controle ali do NVIDIA Broadcast, ele não vai reconhecer como uma câmera o sinal SRT, porque para você receber a imagem da câmera SRT, você tem que digitar o endereço, né? Então não vai aparecer listado ali nas opções de câmera disponíveis, né? Muito menos o NDI, também não vai aparecer, a não ser que você instale ali o NDI Tools, ele tem, e faça a configuração separada, mas fora isso não. Então eu não expliquei no vídeo para o vídeo não ficar muito longo, mas existe sim os plugins para você baixar e instalar direto no OBS. Só que esses plugins de vídeo que são instalados direto no OBS não são todos que estão no painel de controle do NVIDIA Broadcast. Estou tentando falar sem me enrolar aqui, tá? Por exemplo, no painel de controle do NVIDIA Broadcast tem 7 recursos de vídeo para usar todo o poder de fogo da placa de vídeo RTX. Mas os plugins, se você quiser usar direto no OBS, sem esse painel de controle, só vai dar um recurso só, que é aquele recurso de recortar você como se fosse o fundo aqui verde, né? O chroma key, no caso. Então, por isso que eu não abordei, não achei legal, cara. Eu não achei legal por causa disso. Deveria mostrar todos os recursos ali, né? Mas não mostrou, infelizmente, tá? Tem um probleminha no uso. Terceira, faço live com jogos de PS4. Tentei deixar a tela com qualidade boa, mas com movimento fica um pouco pixelada. Como resolver? Cara, isso aqui depende de onde você está fazendo a sua transmissão, tá? Eu não sou especialista em transmissão de gameplay, apesar de eu fazer algumas. Não sei se vocês sabem, mas eu tenho um canal alternativo que eu não divulgo ele porque eu não estou colocando conteúdo lá. Acho chato, né? Divulgar um canal que... galera, se inscreve lá e tal. Aí não tem conteúdo. E não tem. Alguns anos atrás eu estava fazendo algumas lives de gameplay, jogando com os amigos, só brincadeira mesmo. E parei. Agora eu voltei a fazer algumas livezinhas lá. Então eu estou testando o NVIDIA Broadcast. Eu estou fazendo testes dos encoders novos, né? Fazendo a transmissão, só que é para YouTube. Aí qual que é o problema, cara? O problema é que o YouTube, ele tem um decoder. Quando chega o sinal lá nos servidores, que às vezes dá uma estragada na imagem, cara. Por mais que a gente faça alguns truques aqui, eu acredito que a imagem que tá chegando essa live aqui para você esteja boa. Mas a gente tem uns truquezinhos que vai ajudando a melhorar, mas nem sempre é garantido que vai ficar perfeito. Vai dar sim essa pixelada, como você escreveu aí, né? O melhor é você sempre aumentar o bitrate, né? Porque o YouTube deixa, no caso a Twitch não deixa, né? Se você mandar um stream acima de 6.000 kbps, a Twitch já começa a reclamar e talvez nem mostre a sua transmissão, né? Então, no YouTube é legal isso, que a gente pode ir aumentando o bitrate à medida que o seu PC aguenta. Porque lembrando, né, uma live de gameplay, o teu PC tem que rodar o jogo, tem que rodar a live, né? Tudo ao mesmo tempo aí fora. Se você for jogar com amigos, tem que ter um Discord também rolando ou um outro aplicativo de conversa. Então acaba ficando pesado e não dá para pesar muito a mão na hora do bitrate, né? Você tem que dar uma maneirada.
Ah, entendi. O Marcelo tá falando aqui que ele queria entrar em contato para convidar para participar do podcast, o Cloudpod, aqui de Maringá mesmo. Ô, Marcelo, cara, eu não te respondi ainda, amigo, porque a agenda aqui tá uma doideira, tá? Desculpa aí, mas a gente vai conversando. Ah, não tem nada a ver com o assunto da live, mas eu criei um scoreboard 100% do zero usando scripts do OBS, do MacroDeck e programação PHP. Quem colocou que foi o gamer fã da dupla Lorena, gamer fã da dupla Lorena e Rafaela. Rapaz, que nome específico de canal, hein? Então, cara, já que você criou, disponibiliza pra galera, né? Você tem um canal aí, ó, gamer fã da dupla Lorena e Rafaela. É, grava um vídeo explicando como é que você criou, compartilha com a galera aí, cara. Se você quiser também, né? Não tô obrigando ninguém, não. Se quiser vender também, vende. É, todo trabalho tem que ser remunerado, não tem problema nenhum. Ah, e atualizar para preciso configurar tudo. Olá, atualmente estou com o OBS versão 29. Se atualizar para a última versão, preciso configurar tudo novamente ou já puxa automático? Se você for direto pela atualização do programa, tá? No caso aqui, ó. Cadê meu OBS? Tá aqui. Se você vier aqui direto na verificar se há atualizações. E quando ele aparecer a janelinha ali que tem atualizações, você fizer, ele vai manter sim, tá? O aba perfil, a aba coleção de cenas, ele vai manter porque ele está colocando em cima da própria instalação que já estava antes. Mas não tem ainda para você fazer isso, porque não foi lançada a versão oficial, beleza? Então não é possível ainda. Já mostrei aqui no começo da live. E galera, ó, versão atual ainda é a 29, beleza? Isso aqui é uma versão beta, ó, beta 3, ó. Significa que não é para a gente ficar usando como o nosso programa principal, não é para ficar usando ele no valendo, é só para baixar no PC e testar igual a gente está fazendo aqui, ok? Tanto que ele nem aparece aqui para a gente fazer a atualização se você clicar, ó, verificar se há atualizações, ó, nem aparece. Ah lá, ó. Nenhuma atualização disponível no momento. Quando ele lançar oficialmente, a gente vai ver. Opa, fechei aqui errado. A gente vai ver na página principal aqui, ó. Aí vai aparecer aqui, ó, versão 30. Pronto. Aí a gente pode baixar ou clicar no botão ali atualizar, fechou? Vamos continuar, vamos dar seguimento. Deixa eu lembrar qual que é aqui o plugin que eu mais uso. Eu uso o NDI, eu uso aquele Move Transition, tá? Que eu uso bastante para criar essa movimentação aqui na hora de gravar os vídeos do canal. E uso o Transition Table, que é, já tem vídeo no canal, já expliquei também para que serve. Então são os três que basicamente eu baixo aqui no canal para poder usar para as gravações dos vídeos e para as lives de segunda. Porque você pensa assim, pô, o Fábio deve usar uma pancada de plugin aí, deve ser assim um OBS todo cheião, né? Mas não é não, cara. As lives a gente pode crer que menos é mais também, tá? Então não adianta a gente encher de plugin, querer um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo, porque às vezes não é a melhor decisão, né? Por exemplo, ó, no momento aqui eu estou usando uns quatro plugins no máximo só para fazer essa live aqui, não precisa mais do que isso. Vamos digitar OBS Move Transition. Só lembrando que o próprio Exildron, né, que é o programador aqui que fez esse plugin, ele mudou o nome agora para Move. Antes era Move Transition. Eu acredito que ele mudou esse nome, né, do Move Transition para Move, porque as propriedades agora de mover não se concentram apenas na transição, que a gente, eu uso pra caramba aqui nas transições, né, o Move Transition. Mas agora ele move vários. Há muitas versões ele já faz isso, né? Move várias coisas que não é só relacionado à transição de cena. Então, ele deve ter mudado o nome por causa disso. Vamos baixar. Instalador do Windows, instalador o compactado do Windows. Vamos lá. Ó, o Thiago MVP perguntou ali: como você configura seu microfone e testa para saber se ficou bom? Ah, eu, particularmente, não gosto de ficar me ouvindo, tá? Essa é uma característica minha. Eu não gosto de, enquanto eu tô aqui falando com vocês, ficar ouvindo minha própria voz.
Porque eu já estou ouvindo já. Quando a gente fala, a gente já se ouve naturalmente, né? Eu não preciso de um retorno aqui. Diferente de um músico, né? De um palco, que é claro que o cara precisa se ouvir, né? Mas eu abro lives fakes, por exemplo, eu faço uma live não listada lá pro canal, que ninguém vai abrir, só eu que vou abrir aqui no meu celular, dou uma conferida. Eu faço gravações, eu configuro bonitinho ali e gravo no próprio OBS, depois pego aqui o fone, escuto como é que ficou a gravação. Lógico que eu dou aquela primeira conferida com retorno, aí sim, né? Pego o retorno, posso plugar direto na interface aqui e ver como é que tá ficando o áudio, faço aquele primeiro ajuste, depois eu faço o ajuste no OBS para ver e vou testando, cara. Eu acho a melhor maneira, pelo menos para mim aqui, tá? Pro meu tipo de trabalho. É claro que dependendo da live que você faz, precisa ter um fone sim monitorando ali, né? Beleza? Vamos lá. Tô baixando aqui o plugin mesmo. Parei no meio do caminho aqui, ó. Plugins da live, vou baixar o Move Transition. E vamos lá. Extrair tudo. Tirar o comentário aqui da tela, copiar as pastinhas. Vamos abrir aqui o diretório raiz, beta 1, beta 3. Colar. Fechar o OBS, porque senão ele não vai rolar. E abrir novamente. Se der um crash, a gente já sabe que foi por conta do último plugin que a gente instalou, né? Geralmente é assim que funciona. E será que instalou, cara? Vamos ver. Vou clicar aqui. Não, é aqui. Filtros. Instalou, tá aqui, ó. Mover fonte, mover ação, mover dispositivo de captura de vídeo. Olha que legal, tem bastante plugins aqui do Mover que eu acabo usando bastante, tá? Pra quem não sabe, eu acredito que nessa altura do campeonato todo mundo já sabe como é que o plugin Mover funciona, né? Mas, se de repente você entrou aqui e não sabe, digamos que eu tenho uma fonte de vídeo aqui e eu quero simplesmente mover ela de lugar, ou se eu tenho várias fontes e eu quero mover essas fontes de lugar automaticamente, eu clico no botão direito e começo a criar esses filtros, ó. Cadê, ó? Mover fonte. Vamos mover a nossa câmera. Então, esse mover fonte, eu vou colocar aqui, renomear ela para câmera. Câmera superior esquerda. Vamos colocar assim. Vai ficar bem definido. Opa, cliquei sem querer. Qual que é a fonte? Tá aqui, ó. Fonte ND Source. Duração de 1 segundo. Função exponencial, que eu gosto desse tipo de movimentação que é mais bonita. Obter transformação e ok. Duplico ela aqui. Agora eu quero que ele se movimente para a direita. Só que aqui na direita a gente vai pegar essa fonte e trazer ela para cá. E como eu dupliquei, ó, as configurações estão todas iguais, então eu vou vir aqui, obter transformação e pronto, tá aqui, ó. Só ativar e desativar o plugin que ele faz a movimentação pra gente. Esse aqui é o mais básico de todos, né? Depois tem as transições também aqui que eu gosto de usar, o Move. Deixa eu só responder minha filha aqui. E funciona muito bem, cara. Então eu acabo usando bastante. Beleza? Deixa eu trocar de câmera aqui e vamos lá. Qual que é o outro plugin que eu falei? É o Transition Table, né? Que eu uso bastante aqui nas lives. Vamos ver os comentários aqui embaixo. Já instalo esse terceiro plugin, tá? Vou mostrar pra vocês. Obrigado a Estação Futevôlei, também deixou um recado muito bacana aí no chat, muito obrigado, cara, é bom saber que tá ajudando, isso é muito legal, depois compartilha comigo no Insta lá que eu quero saber, tá bom? Tá, já respondi essa daqui. Fábio, sobre as webcams da Speedal, o pessoal sempre me pergunta nas lives sobre essa marca Speedal, cara, e eu não testei não. Não chegou nas minhas mãos ainda. Tem algum vídeo no canal ensinando sobre tirar delay da GoPro 7 no OBS? Cara, não existe segredo para você tirar delay de câmera, tá? Se você instalou uma câmera no seu PC de alguma forma, qualquer uma que seja, seja USB, ou que é uma webcam,
seja um HDMI através de uma placa de captura. O delay acontece pela incapacidade de processamento em alguma das etapas, tá? Que pode ser a placa de captura, que não está conseguindo processar e entregar quase em tempo real para o PC. Pode ser o próprio hardware ali do dispositivo. Tem gente que usa muito, igual eu sempre uso lá na igreja também, celular como câmera. De repente o celular esquenta, ele perde desempenho no processamento, manda imagem atrasada. Pode ser o teu computador também que não está aguentando o processamento. Isso é muito comum, tá? Está entrando pela USB ali a informação. De repente ele não conseguiu lidar com toda aquela informação, atrasa ela. Então não tem assim, ensinando como tirar delay. Se está acontecendo delay, porque tem alguma coisa errada no processo, tá? A GoPro 7, se eu não me engano, ela tem ainda o HDMI nela. Porque, se eu não me engano, foi a partir da 6 ou a partir da 7 que não tinha mais HDMI, a não ser que você comprasse um media kit da GoPro, né? Para você tirar ela via USB. Ou, desculpa, HDMI. Né? Porque se você faz através de Wi-Fi com a GoPro, vai dar delay sim e não tem o que tira, tá? Ó, Estação Futebol falando, se puder fazer vídeo como fazer live com drone, vai ser um divisor de águas pra mim. Rapaz, eu só não gravei porque não chegou um drone na minha mão ainda. Eu quase gravei, tá? Quase. Porque é o seguinte, existem alguns drones que é mais fácil você conseguir tirar a imagem dele e mandar pra um PC que você tá ali no momento, tá usando pra fazer sua transmissão. Existem outros que dá pra fazer também, mas precisa de uma gambiarra um pouco maior, que não é tão simples, e às vezes não é de graça essa gambiarra, você tem que pagar um servidorzinho, montar alguma coisa. Então, eu teria que ter alguns modelos de drone pra poder mandar ali um vídeo legal, né? Por isso que eu não fiz ainda, cara. Mas é isso. Isso, já falaram aqui da câmera, eu já respondi. Indica algum plugin para auxiliar a qualidade do meu áudio da live com a banda. Ô Danilo, esse é um assunto muito amplo, cara. Sabe por quê? Porque você não vai encontrar um plugin que vai melhorar o som da sua banda, cara. Você vai talvez encontrar algum plugin de áudio, um VST com um equalizador, um compressor, algum plugin que vai fazer a master de saída. Mas é só o polimento, é só aquele acabamentozinho, é só aquele, de repente, aquele agudinho que faltou, aquele gravezinho que faltou, de repente está sobrando e você quer tirar. É para isso que a gente usa os plugins de áudio no OBS, não é para consertar áudio, tá? O áudio você conserta, não sei se é o teu caso, tá? Mas se o áudio está chegando legal na mesa de som, se depois que ele sai da mesa de som está sendo feita uma boa mixagem, está sendo feita uma boa masterização, está chegando legal no PC, porque não tem como, né? Se você recebe um áudio bom na mesa de som, você pluga lá o fone de ouvido, monitora, fala, pô cara, que mixagem boa, tá aparecendo mixagem de estúdio, ótimo. Aí você pega essa mix e direciona para o teu PC, dificilmente vai dar pau, tá? Só se for algum erro mesmo do teu computador, só se tiver o áudio muito baixo entrando, aí você compensa esse ganho lá no PC, daí vem ruído junto, que a gente aumenta ganho, vem ruído junto. Alguma parte ali tá, entendeu, dando uma estragada no áudio. Porque fora isso, fora esses defeitinhos técnicos, se o áudio for bem executado pela banda, cara, você não precisa de plugin nenhum no OBS, cara, nenhum, zero plugin no OBS, tá? Eu lá na igreja, não é a melhor qualidade possível, porque é uma igreja pequena, então não tem os instrumentos que provocam, produzem, né, um áudio de excelência. Não tem microfones que produzem um áudio de excelência. Tem toda uma cadeia de eventos ali que não dá um áudio de excelência. Mas tá legal o áudio. O máximo que eu uso lá é um compressor, que eu já mostrei aqui no canal, que eu uso no OBS só para dar aquela garantida. Aquela, igual eu falei, aquela polida final, assim. Para eu não ficar trabalhando tanto no volume, né, na hora que precisa. Deixa eu abrir aqui. Que às vezes a equipe de louvor segura a onda, a pessoa pega o microfone e começa a falar,
mas a intensidade, né, a dinâmica de quem está falando não é a mesma de quando estavam todos os instrumentos tocando e sendo somados. Então você tem que ficar meio que controlando o volume ali, né? Então eu jogo ali um compressor na saída só para ele dar uma nivelada nisso, né? Para não ficar assim tão diferente do volume de quem está falando assim que a pessoa entra do que estava antes quando a equipe estava tocando. Então aqui, ó, esse é um vídeo antiguinho até, cara, tem 2 anos já, ó, que eu mostro alguns plugins VSTs no OBS para melhorar um pouco o áudio da live, que tem um equalizador, um compressor e um reverb. Lembrando que a gente tem que entender um pouquinho de áudio também, porque se usar isso aqui errado, a gente mais estraga do que melhora, tá? Porque a gente sabe que esses plugins e os equipamentos que a gente compra de áudio, não existe um botão chamado Melhorator ou um botão chamado Milagrator, tá? Não existe. A gente tem que entender como eles funcionam para poder aplicar e extrair o melhor deles, né? É mais ou menos isso aí, tá? Então procure esse vídeo aqui, ó, que inclusive na descrição desse vídeo tem os links para você baixar esses plugins aqui, que eles são de graça, tá? Beleza? A gente sempre conversa muito sobre esse assunto quando o assunto é ruído. Porque o pessoal pergunta muito, mas e filtro de ruído? Qual que funciona, qual que não funciona? Apliquei filtro de ruído na minha live e a voz ficou boa, mas a música ficou ruim. E é isso que acontece mesmo, né? Os filtros de ruído geralmente estragam música, mas vão bem na voz, porque eles são feitos para voz mesmo. E a ideia é sempre tratar na raiz o problema, né? Não tratar depois, né, cara? Deixar para depois. Ah, da onde tá vindo esse ruído? É mais importante a gente descobrir da onde tá vindo o ruído do que ficar insertando plugins. É, o Adriano Orley tá até respondendo ali que a GoPro tem... Ou GoPro, como alguém fala, algumas pessoas falam, tem uma imagem legal na live, mas esquenta demais. Pode ferrar com a bateria. Quem for usar a GoPro, ligue sem a bateria, ou seja, só na tomada, beleza? Tá aí o comentário do Adriano Orley. Eu já fiz alguns testes com GoPro aqui no canal, bem há muito tempo atrás, vários anos atrás, com a Hero 3 Plus, se eu não me engano, ou a 4, não tô lembrando direito. Sim, ela dá uma imagem muito legal, cara, mas lembrando que ela é uma câmera de ação, ela não foi feita para lives, né? Então ela é uma câmera de ação. Se acontecer de você deixar 2 horas ligada direto e esquentar, eu não duvido não, cara, não foi feito para isso, né? Mas a gente usa o que tem. Como tirar? Já falei, cara, já respondi. Música de fundo alta, professor. É que tem algumas músicas, cara, que são mais altas que as outras aqui na playlist, tá? E eu não tenho nenhum nivelador de áudio ativado no momento, então... valeu aí, eu vou dar uma baixadinha na música aqui. Cara, eu preciso pôr essas musiquinhas de fundo, cara. Eu sei que tem gente que reclama, mas eu preciso, sabe por quê? Pra não ficar aquele vácuo da live, né? Às vezes no vídeo, a gente edita o vídeo e deixa ele dinâmico, sem respiração. Que é o que o YouTube pede hoje em dia, né? Mas na live que a gente tá aqui conversando e vendo as coisas... Às vezes fica aquele silêncio meio chato, tem que ter uma musiquinha. O Fairplay perguntou, a sua Canon SL3 você deixa ligada só na bateria ou na rede elétrica? Cara, na rede, tá? Tem aquele adaptador pra câmera, cada câmera tem seu adaptador específico que você encontra na internet. E liga na fonte, né? Liga ali na fonte, na tomada e deixa ela ligada direto, tá? E é isso, cara. Deixa eu ver aqui. Aí o Lucas falou aqui, caramba, que setup. Eu não sei que setup você está falando. Foi aquela hora que eu mostrei aqui da câmera aqui? Não sei. Qual a solução que você me dá para utilizar DSLR da Canon na transmissão? Cara, qual que é a sua DSLR, Thiago Passos? Qual que é a sua, cara? Coloca aí. Porque não são todas, tá, Canon que vão funcionar para transmissão ao vivo. Não são, tá? E não tem o que fazer. Mas algumas, principalmente as mais novas, a maioria faz. Eu estava com esse problema, tive que trocar a placa. Você quer que eu teste? Taraná, taraná. Ó, tem pessoas se ajudando aí. Eu vou pular esses comentários aqui. Vamos lá. Preciso de indicação de um mini PC para transmissão na igreja, cara. O problema dos mini PCs é que, cara, se você for pegar um mini PC
que realmente tem um poder de fogo, né, um poder de processamento bom para você ter uma transmissão segura, ele já vai custar o preço de um notebook bacana, entendeu? Então, será que é isso mesmo, cara? A ideia é ter um mini PC? Porque se eu não me engano, tinha um canal que testou um mini PC, eu acho que foi o Adrenaline. O canal Adrenaline, cara, que nessa área de PC é, para mim, um dos maiores canais, né, brasileiros. E eles testaram um mini PC lá, se eu não me engano, o mais poderoso disponível dos mini PCs. E eu não achei lá aquelas coisas não, mas tudo bem. Se vai funcionar para uma transmissão, acredito que vai, cara. Acredito que vai, mas ele não é tão barato. Coisas de acho que 5, 6 mil reais esse mini PC. Só que é o preço de um note legal, né, cara? E aí? Com 6 conto você compra um note que dá pra transmitir. Ô, louco, cara, não dá essa mancada não, velho. Sérgio Volts, é live do quê? Tá no título aí, meu querido, ó. Vamos falar sobre plugins no OBS hoje, meu amigão. Entrei agora. É isso aí, o pessoal vai entrando durante a live. Então, aproveitar para essa galera que entrou já. Depois do início da live, ó, não esqueça de deixar o like. Eu tô vendo aqui, ó, as marcações do like. Tem menos like do que pessoas assistindo. Isso tá muito errado. Deixa o like aí, pessoal. Tá assistindo? Ó, desliza o dedo um pouquinho, que é de graça, beleza? Deixa o like aqui, ajuda o canal, beleza? Dá esse apoio aí, vamos lá. É, na minha câmera... Bom, não, teria como o replay não sair com a imagem orgânica da câmera. Na minha câmera principal tem os comerciais, e no replay eu queria a imagem simples ou a imagem pura. O Yuri Sports, eu acredito que eu respondi esse comentário sem saber, através de outro comentário, porque aquele plugin que eu mostrei agora há pouco, que é o Source Replay, deixa eu ver se ele ainda tá aberto, não tá aberto, que eu já mostrei aqui na live, tá? Ele faz exatamente isso, beleza? Na hora de você escolher qual é a fonte que ele vai monitorar para poder capturar o replay, você tem a opção de escolher a cena inteira, que é igual você falou ali, que seria o PGM mesmo, com os patrocinadores, todo mundo ali em cima, né? A imagem como um todo. Ou você pode escolher somente a imagem da sua câmera purinha. Tem essa opção. O vídeo lá mostra como fazer isso, o vídeo aqui do canal, tá? Então procura por Source Replay, que eu já mostrei aqui na live hoje, que já tá explicado aí pra você, tá? Portal da Folha mandou aqui também um super. Muito obrigado, meu querido. Eu não sei se eu li aqui. Ah, tá, tem um comentário seu aqui mais pra cima, tá? Deixa eu ver aqui. Muito obrigado pelo super aí, tá? Ajuda pra caramba o canal. Te perguntei no Insta, mas vai aqui de novo. É isso aí. Existe algum equipamento para converter sinal analógico HDMI para NDI? Porque auxilia nos replays, tendo cada NDI como um input. Na mesa não consigo gravar separado. Cara, é o seguinte... O HDMI não é analógico, tá? HDMI é sinal digital, beleza? Só pra gente, né, dar uma equilibrada no comentário aí. Mas é isso aí. Você quer um conversor que converta sinal HDMI para NDI, que seria sinal digital para protocolo de rede, beleza? Porque auxilia os replays, aí você queria entrar com todos os NDIs para gravar cada input separadamente, né? Porque a sua mesa não grava separado. Duas opções, ou você compra uma mesa que grava separado, ou existem sim, cara, alguns conversores HDMI para NDI. Só que não são baratos, tá? Talvez ele fica mais barato você comprar uma mesa nova. Conversor, se eu não me engano, a Neo ID tem, cara, um conversor, só que é SDI para NDI, cara, alguma coisa assim. Mas é uns 7 mil reais cada conversor desse, cara. Conversor HDMI, pelo menos o que eu vi, né? Talvez tenha outro modelo. Deixa eu ver, para... NDI. Um decodificador, tá aqui, ó, NDI, SRT, tarará. É, tem esses baratinhos aqui, né, cara? Só que, na verdade, eles não são feitos pra isso, né? Na verdade, são decoders, são o... pra você já mandar direto pro seu servidor a sua live sem precisar de um PC. Tá aqui, ó, deixa eu compartilhar a câmera aqui com vocês. Que são esses que vendem no AliExpress, ó, não, esse aqui não, esse aqui, ó. São decoders, tá? Esses decoders, o que eles fazem? Você vai receber um sinal
que pode ser, dependendo do modelo aqui, HDMI, SDI, dependendo do sinal, e esse decoder já vai fazer ali, né, esse encoder, na verdade, né, vai mandar direto lá para... Ué, por que tá aparecendo assim? Sai para lá. Já vai mandar direto pro teu servidor, seja YouTube, Facebook ou seu próprio servidor, tá? Ele vai fazer o trabalho aí que o encoder no OBS ali no PC faria. Então, não é exatamente só um conversor de HDMI para NDI, tá? Esse aparelho aqui. Apesar de que ele faz essa função. E não é automático, tá? Ah, pluguei a câmera aqui, pluguei o cabo de rede aqui, pronto. Tô recebendo um NDI ali no OBS. Não, você vai ter que entrar no setup desse aparelho, fazer toda a configuração. Toda vez que você for ligar, você vai ter que entrar setup por setup. Você tem quatro câmeras, quatro decoders esse aqui. Vai ter que entrar nos quatro e startar, né, o envio do NDI e tal. Não é automático como se fosse um conversor, tá? Mas pode funcionar sim. Vai funcionar bem? Não sei, não testei, tá? Tá, eu tô achando muito barato por tudo que ele tá prometendo, mas não existe. A gente sabe que não existe milagre nessa área, né? Componentes bons custam caro. Mas digamos que você tenha três câmeras. Vamos fazer uma conta rápida aqui. Não vou mostrar para vocês não, mas vamos lá. Abrir a calculadora aqui. Vou fazer uma conta rápida. R$612 esse aparelhinho. Mais 92% de imposto, R$563. Ele vai custar R$1.175 com imposto, tá? Que agora é 92%, chorando ou não, tá? E agora, principalmente agora que o AliExpress vai colocar direto na plataforma, não tem como fugir. Então você vai pagar R$1.200 com frete aí em cada conversor desse, conversor não, cada decoder desse. Se você tem três câmeras, você vai gastar R$3.600. Então, cara, vale a pena? O preço da sua mesinha de corte mais R$3.600, você não compra uma mesinha de corte que já faz a gravação das suas entradas? Tem isso também. WebSocket em outro PC dá certo? Cara, pode até dar certo para os mestres da rede aí, mas... O WebSocket é um protocolo que trabalha ali localmente, tá? Dentro da mesma rede. Pode ser que dá para fazer algumas adaptações dos MacGyvers da rede, que não é o meu caso. Pode ser que dê. Mas não é o foco. Os likes já... Agora sim. Comentaram ali. Agora sim, os likes já ultrapassaram os views. Ah, agora tá legal. É isso aí, pessoal. Lembrando também que nós temos o treinamento, beleza? Transmissão ao vivo Pro, que é aqui do canal que vai do zero ao avançado. Então, se você quer um treinamento completaço aí de transmissão ao vivo usando computador e OBS Studio, mais três super brindes que você vai conhecer no link que você vai clicar no comentário fixado. Então, viu esse chat do lado aí na live? Tem lá um comentário fixado lá em cima. É esse link aí. Não achei, Fábio, mesmo assim. Beleza, tem na descrição aqui da live, é só abrir a descrição que vai ter os links lá para você acessar o treinamento, o curso, chama do que você quiser, transmissão ao vivo Pro, beleza? Mais de 100 aulas, curtas, direto ao ponto, todas práticas e mais os três bônus que eu entrego lá, beleza? Aproveita, pessoal. O que mais? Tô enviando nos comentários minha dúvida, valeu! Beleza, cara, você vai colocar depois desse super aqui, Christian Moreira, muito obrigado pelo super, tá? Mandou aí. Então, daqui a pouco eu vou procurar os seus comentários, tá? Mas vai colocando aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Oi, amigo, eu tenho uma 60D. Então, cara, a 60D, eu vou mostrar um site para vocês já ir se orientando na hora de vocês usarem DSLR, tá? Deixa eu abrir primeiro aqui. Se eu escrever errado, né? Ó, o site que eu gosto de usar e também indico pra galera é esse aqui, tá? Que é o CamCheck ou CamLink Cameras Check da Elgato.
que é aquela fabricante de placas de captura, de vários dispositivos para streaming, que eles têm uma lista de câmeras que podem ser usadas com o equipamento deles. Mas não que seja apenas para os equipamentos dele, dá para você também usar com outros dispositivos de captura. E é legal que fica como funciona como um guia, né? Então, por exemplo, ó, eu venho aqui em Canon, vamos procurar, será que tem a 60D aqui? Tem a 6D, ó, aqui na lista. Não, a T6, SL3, SL2, a T7, a G40, então, a XA10, a T6i, a 60D, cara, eu não sei se ela de repente equivale a um outro modelo aqui, tá? Quem é fotógrafo aí tá assistindo, ó, tem a 70D, cara, tem a 6D, a 60 não tem aqui na listinha, não. Então, eu não sei dizer, cara, eu não testei a 60D, mas, por exemplo, ó, a 70D que está acima dela, diz aqui que ela não tem HDMI limpo, ó. Eu acredito pela lógica, né? Se a 70D que está um degrau acima não tem HDMI limpo, a 60D também não vai ter. E ela também não tem o Limited Runtime, que seria ela ficar ligada o tempo todo sem desligar, né? Que precisa, né? Por exemplo, ó, eu já estou aqui a 1h10 com a minha câmera ligada. Ela não pode desligar, ela tem que ficar o tempo que eu quiser ligada sem desligar. E realmente não está aparecendo aqui, tá? Aqui, ó, o BLK Media, o Rafa tá assistindo aí, ó. E aí, cara, você tá chateado com esse negócio da taxação, né? Eu assisti seu vídeo lá, cara. Tô contigo nessa ideia aí, mano. Seja bem-vindo aí, Rafão. Aí, o Rafa, ele manja pra caramba de câmeras e lentes, pessoal. Aproveita que ele tá no chat, façam todas as perguntas de lente e câmera pra ele, tá? E ele tá falando que já teve uma 60D e infelizmente não tem. É isso aí, tá? Tamo lascado, como diz ele ali. É bem isso, cara. Tamo lascado. Não tem, tá? No caso, existe aquele lance MacGyver de você colocar o Magic Lantern no cartãozinho de memória para desbloquear algumas funções. Eu não gosto de semear o caos, né? Então eu não vou ficar falando para vocês fazerem isso, porque pode ser que danifique a câmera, porque algumas pessoas dizem que danifica. E também não resolve todos os problemas, então... Joguei no ar, tá? Daí você procura aí sobre Magic Lantern e vê se vai funcionar pra você, tá bom? Cara, eu preciso desativar isso aqui, cara. Tem mensagem do WhatsApp aparecendo na minha tela. E olha ali, o Joselito Rockenbach também participa das lives aí. Muito obrigado, Joselito, pela participação. Ele disse que só a 90D pra cima, então, né? Nem sei se tem pra cima, né? Mas... somente ela tem HDMI limpo, olha aí, cara, legal. Bom, é bom saber dessas informações, tá? Da Sony? Não, Sony não, a gente tá falando das Canons, amigo. Vamos lá. Continuando aqui, pessoal, no assunto, pra gente encerrar esse assunto de plugins, já que a live sempre parte para outros assuntos, né? Vamos terminar o que a gente tava falando, vamos continuar aqui. Eu baixei aquele último plugin, que é o Move Transition. Já testei e mostrei, tá aqui, mostrei pra vocês. O Transition Table, poucas pessoas usam, não vou mostrar. Durante a live, ninguém escreveu plugins. Fábio, testa o plugin tal aí, a não ser o pessoal do Source Replay, que eu já expliquei. O Source Replay demoraria muito pra fazer a configuração. Então, eu não vou colocar. Deixa eu ver se iniciar, desativar notificações para o WhatsApp. Isso. Então, vamos lá, vamos pro chat, né? Vamos pro chat, vamos ver o que, que vocês têm a dizer. Vamos fazer essa interação aí. Deixa eu desligar algumas coisas aqui. Não vou precisar mais de você. E... boa noite, tudo bem? Tá aqui, estou... cara, o Edson, essa pergunta, ela é complicada, né, cara? Como é que eu vou descobrir, cara? Estou com problemas no OBS desde sábado, começou a ter processamento muito alto, travando tudo, minha configuração PC Gamer. Qual será o problema, cara? Pode ser dezenas de coisas. Eu não sei o que, que você instalou a mais ou a menos, o que, que você modificou nos últimos dias aí na configuração do teu OBS. Atualizou alguma coisa? Mudou alguma coisa? Não fez nada? Alguém mexeu nesse PC? Você usa ele para trabalho? Você usa só para transmissão? Tem várias... situações que podem
ter ocasionado aí um consumo elevado de processamento, né, cara? Certeza que não mudou nada, ninguém mexeu nesse note aí mesmo, cara? Olha, eu pergunto assim porque tem gente que fala assim, não, cara, é igual a assistência técnica, né? Chega a tela tudo trincada, prometo que não deixei cair. É claro que caiu, né? Mas assim, será que ninguém mexeu mesmo, cara? Tá tudo igual mesmo? Porque às vezes a gente vê PC, não sei se é o teu caso, né? Mas no meu caso lá, PC de igreja. Cara, no PC de igreja tem 20 donos, né? Então a gente nunca sabe quem mexeu ali por último. O Danilo Cervejani Júnior, dando like e compartilhando. Já sigo bastante tempo, tem me ajudado bastante em meu ministério. Muito obrigado, Danilo, pelo compartilhamento. Quando abre o... Fábio, quando abre o modo estúdio no OBS, ele tem uma barra no meio, slidebar, para mesclar as cenas. No Prism existe um plugin para fazer algo parecido? Cara, o Prism também tem modo estúdio, tá? Agora eu não tô lembrado se ele exibe o slidebar, cara. Boa pergunta. Faz tanto tempo que eu não uso o Prism. Deixa eu ver se eu tenho ele instalado aqui. Eu vou abrir aqui para ver. Pera aí. É, você tá falando que o Windows subiu o processamento, né, cara? Então, teve uma atualização aqui. Ah, mas essa atualização não importa. Esse processamento subiu no Windows, não só quando você usa o OBS, é isso? Porque o Windows também ele vai atualizando, né, cara? Estranho, hein, amiguinho? Estranho. Tem que dar uma olhadinha se você não instalou nada mesmo, algum plugin. Sabe por que eu falo isso? Porque... teve uma vez na igreja que eu fiz o seguinte. A gente usava uma imagem de logo, né? Igual eu tenho aqui, por exemplo. Eu tenho um logo girando aqui. Ok. Digamos que eu tivesse uma logo aqui em cima, que é a logo do canal. Ok. Eu lembro que uma época na igreja, tinha uma logo simples, eu tinha colocado aqui, mas depois uma pessoa fez o logo no se não me engano, foi no InDesign, né? Num programa de gráfica e tal, aquele arquivo pesadão. Mandou o logo da igreja pra gente. E eu simplesmente peguei aquele arquivo e joguei ele no OBS, cara. E eu percebi que começou a pesar muito o processamento. Uma logo. Falei, o quê? Mas era verdade, eu só descobri que era logo depois que eu comecei a testar item por item da programação. Falei, cara, não pode esse computador. Ele não pode, deixa eu tirar uma captura aqui. Ele não pode chegar a 90% como ele tá chegando, não pode. Ele tem poder de fogo para mais que isso. E, cara, como era um arquivo, mesmo estático, de resolução 9000 por 9000, alguma coisa assim, era um arquivo bem bruto, o OBS estava penando para processar ele e elevando o consumo por causa de uma logo, cara. Então, por isso que eu falo, item por item precisa ser testado na máquina para não ter problema, tá? Vamos lá. Deixa eu compartilhar. Tá aqui. Prism Live Studio. Realmente, cara, eles não têm, né? Eles têm só a flechinha aqui, ó. Faz tanto tempo que eu não uso que eu não lembrava. Tá aqui, ó, modo estúdio no Prism. E só tem a flechinha de alternar aqui entre as duas. Nós temos aqui, ó, as configurações da cena, que eu lembro. Mas não tem o T-Bar, né? Não tem. Não, cara, não conheço nenhum plugin que faça isso, tá? Sabe por quê? Porque a galera não desenvolve plugins para Prism. O pessoal desenvolve plugin e depois levanta e não faz nada. Ai, cara. Já voltou, galera. Já voltou. Só dá um refresh aí, tá? Já voltou, tá tudo certo. Ó, deixa eu inclusive abrir no meu celular aqui. Realmente, eu dei uma olhadinha no... Eu não tinha percebido, tá? Eu vi ali no OBS, tava com aquele quadradinho vermelho. Indicando que tava com pau ali na transmissão. Mas já voltou, tá? Só se tiver caindo no mundo a internet também, né? Tem gente falando assim, caiu de novo. Calma, não caiu de novo não, cara. Tá verdinho, bonitinho. Eu tô vendo aqui no celular, tá perfeito agora, tá? Já voltou. Calma.
É que tem todo aquele delay, né? Até o sinal chegar aí no YouTube, chegar para vocês. Tem gente que atualiza aí o navegador, fecha a live e abre de novo. Então vai fazendo isso aí, beleza? A vingança do logo, deve ser isso aí. Eu tava falando da logo que derrubava minhas lives, ela se vingou e derrubou minha live de novo. Mas, cara, eu tô com um problema sério de internet aqui na minha região. Porque tem 6 prédios sendo construídos aqui. É tipo um condomínio fechado de condomínios. Então tem caminhão passando todo dia, já fazem 2 anos. E agora chegou a etapa das empresas de internet passar por aqui, cara. Então o que tem de carro subindo nos postes aqui, mexendo, cara, você não tem noção. Já fazem uns 20 dias, cara, que tem empresa de internet subindo em todos os postes que você pode imaginar aqui ao redor da minha casa e mexendo em tudo. Então a minha internet tá zoadaça. Tem dia que funciona bem. O meu vizinho aqui, que também é da mesma igreja que eu, ele sempre tá... Todo dia ele tá perguntando, sua internet tá normal aí? A minha tá... Não, a minha não tá. Eu pergunto pra ele, a sua tá normal aí? Ele, não tá. Todo dia eu tenho algum probleminha com a internet, cara. Então, se de repente cair, aguarda um pouquinho, tá, pessoal? Que vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vamos voltar ao assunto. Ó, eu tava mostrando o Prisma aqui e não tem o slide bar, tá? Eu tava explicando, não sei que parte vocês perderam. Então, eu vou falar de novo... resumidamente, tá? O Prism na versão 4 agora aceita plugins do OBS, beleza? Então quem usa Prism e tá assistindo essa live aí, fica tranquilo que agora você pode pegar plugins do OBS e instalar no Prism. Já tem vídeo no canal falando sobre isso, mas eu nunca vi um plugin que coloca um T-Bar, né, aqui na transição de cena. Beleza? Ai, não tá travado não, rapaz. Para com isso. Deve estar travado a tua internet aí, que aqui já resolveu. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui os comentários, deixa eu ver se eu fechei. Não fechei a janela. Não. Já li esses comentários aqui. Cadê o Christian Moreira que mandou um chat lá? Cadê os comentários dele? Tá aqui embaixo. Eu vou até colocar o chat aqui, ó. Uso o Irion como programa para o meu celular na live, mas por causa das iluminações, sinto que ele não tá suprindo na igreja. Qual outro você indica? Desde já agradeço. Obrigado aí, meu irmão. Ô, Christian, obrigado pelo superchat, tá? Eu já tinha agradecido, mas eu vou repetir aqui de novo. Christian, é o seguinte, cara, esse problema de iluminação é recorrente por conta de celulares, tá? O sensor dos celulares não tá preparado para você usar ele como uma câmera desse jeito que a gente faz, usando o Irion, usando o NDIHX, o IVCam e por aí vai. Por quê? Porque é o seguinte, as pessoas falam, ah, mas eu tenho aqui um iPhone, ok. E quando eu gravo o vídeo nele, cara, a imagem é melhor do que a câmera que o cara usou lá e não sei o quê. Sim, pode até ser, dependendo dos modelos. Mas você está deixando de levar em consideração o fato do pós-processamento, tá? Porque o celular, assim, e principalmente o iPhone, ele filma bem e te entrega um bom vídeo porque ele tem um pós-processamento muito bom. Só que a partir do momento que você usa ele como câmera mesmo, usando o NDIHX, o Irion e tal, não tem esse pós-processamento, tá? É só a imagem pura que a lente dele está capturando e acabou. Então, leva esse mesmo conceito agora para celulares mais em conta. Celulares que não tem, de repente, uma lente tão boa, um sensor tão bom, igual um iPhone de última geração. Então, você já tem uma complicação aí, tá? Então, nunca faça esse comparativo. Por exemplo, aquele comparativo de você... desculpa. É que eu li um comentário que fugiu o raciocínio, mas ok, já vou responder. De você gravar no celular e falar, pô, o vídeo desse celular é muito bom, mas quando eu uso para live não fica muito bom. É por conta do pós-processamento, que é inexistente quando você usa esses aplicativos, tá? Então, essa é uma característica dos celulares. Você tem que pegar um celular melhor, porque só trocar de programa não vai resolver, tá? Tem gente que tá falando que o áudio tá falhando, o Fox Media. Fecha o teu player e abre de novo que vai parar, tá bom? Isso acontece quando eu interrompo a transmissão no OBS, volto a transmissão no OBS
E se o player continua aberto, o áudio começa a falhar, tá bom? Então, se o player de vocês aí tá cortando o áudio, é porque vocês não fecharam o player e abriram de novo. Isso é um problema do YouTube, tá? Não é um problema aqui, beleza? Olha aí, tanto que a galera tá falando que o áudio tá ok, tá perfeito, por quê? Porque essa galera deve ter dado um refresh ou fechado a live e aberto de novo, tá? Aí, ó, ali tá tudo top. Então, é isso que acontece, tá? Isso acontece muito comigo quando eu vou fazer os testes aqui em casa. Se eu interrompo a transmissão e volto ela, se eu não fechar o player, o áudio começa a picotar. É normal isso, tá? Então faça isso. Valeu, mas não saiam da live, beleza? Continua aí, vamos dar uma lida aqui nos chats. Nos comentários aqui do chat. Cara, mas terminando aqui o comentário do Christian, né? Mas nada impede que você teste outros programas, porque todos eles têm versão gratuita antes de você comprar a definitiva, tá? Então você pode testar outros também, tá? Qual é a versão mais estável, cara? É a última. Porque é o seguinte, não tem, cara, uma segurança o OBS. O OBS é um programa de código aberto. Que, diferente do VMix, né? Que o VMix tem todo lá um desenvolvimento, uma empresa investindo dinheiro e pagando funcionários para desenvolver ele, para entregar para o usuário um produto super confiável, até porque custa bastante dinheiro. O OBS não, ele é desenvolvido pela comunidade, então erros podem acontecer, tá? Não tem como eu dizer para você qual é a versão mais estável do OBS. Olha, para mim é a última até o momento, porque a versão 29 já passou pelos processos de alteração de bugs, atualização de bugs. Quando lançou a 29, eu não usei muito porque eu fico um pé atrás. Mas depois lançou a .1, .2, a .1, .3, que agora está na última, que é a 29.1.3, que já corrigiram pelo menos a maioria dos bugs antes de entrar a versão 30 agora. Então, pra mim, a versão mais segura é a última, tá? E o Gordon perguntando boa noite, qual é a lente que eu uso aqui na minha SL3. Toda a configuração dessa live está na descrição do vídeo para quem tiver interessado também, tá? Mas a lente que eu tô usando agora é uma Rokinon 16mm F2, tá? E ela é uma lente toda manual. Então, vocês veem que às vezes eu tento pegar o foco dela aqui, ó. Como eu queria uma lente nesse estilo, cara, 16mm, porque ela fica muito próximo do meu rosto, não pode ser mais que isso. F2 para dar esse desfoque bonitinho, bem suave aqui no fundo, mas que fosse automática, cara. Se tivesse essa lente aqui, para mim seria perfeito. O que que eu digo, cara? Eu nunca testei, Jadiel, desculpa aí. 30 dias. Aí quando eu vou fazer, a internet começa a me derrubar. Ai, cara, beleza. Mas já tá voltando tudo aí, pessoal. Já tá voltando tudo. Eu vou ter que ir fazendo isso aí, tá? Se vocês me avisam se ela... Realmente se ela travar, tá? Não é se... Se for... Sei lá. Bom, aqui na conferência tá tudo beleza. Vamos dar seguimento, senão fica aqueles buracos aqui no YouTube. Vamos lá. Deixa eu conferir aqui no celular. Transmissão. Transmissão tá ok. Tudo ok. Já voltou. É que tem aquele delay pra vocês, até os comentários chegarem pra mim também. Aí parece que não voltou, mas voltou. Galera, vamos seguindo, tá? Vamos seguindo, porque a Ligue tá querendo me derrubar hoje, mas não vai conseguir, tá? A pessoa fala, por que que você não usa redundância? Você trabalha com isso, por que que você não tem um roteador redundante? Porque eu não quero e porque no momento eu não vou mexer com isso, tá? Eu só faço live quinzenais aqui no canal, então eu não vejo necessidade. Vamos lá. Tô o TechWave BR, tô com uma 4060 Ti, um Ryzen 7, 32GB de RAM, instalei e gostei dos efeitos. Faço gameplays e com o broadcast ativo e gravando, pelo menos perdi mais de 20 FPS no game, cara. Isso é normal? Eu acredito que é normal sim, tá? Porque eu também tive uma perda significativa no game, tá? Eu acredito que é normal, principalmente porque você tá usando todos esses recursos aí
aqueles recursos de desfoque, de recorte do NVIDIA Broadcast, consome uma GPU lascada e você ainda tá gravando, cara. Você tá fazendo a gameplay, gravando, é isso? Meu Deus, tudo isso e você só perdeu 20 FPS no jogo? Tá ótimo. Tá ótimo, cara. Se você quer perder menos, você vai ter que investir numa 4070, numa 4080, né? Porque a 4060, apesar de ser uma placa de vídeo nova, ela ainda é uma 4060, ou seja, é a placa de entrada da linha 4000. Ela não vai fazer milagre, né? Uma placa de entrada da linha 4000, certo? Então, se você realmente quer assim, ter mais desempenho no jogo sem perder aí com os efeitos que você está usando, você vai ter que comprar uma placa um pouquinho mais avançada, cara. BLK Media tava aqui também. Cheguei nessa parte que ele tava respondendo. Eu acho que agora vai, hein? Eu acho que agora vai. Fecha o player e abre de novo. Ó. Oh. Pessoal, não associe problemas de player com problemas de live, tá bom? Eu tô conferindo aqui, ó. O áudio não tá desincronizado, tá? Eu tô vendo direto aqui, ó. Tá tudo certinho. Às vezes é o player aí, o YouTube dá essas coisas horrorosas aí. É, chat via telepatia. Atualização dele, tá? Deixa eu abrir a página aqui. Não vou compartilhar a tela ainda. Mas deixa eu ver aqui. Face Tracker OBS. Não, nem vou testar. Ó, ele continua naquela versão ainda, tá? A última versão dele não foi atualizado. Teve uma live aqui no canal que eu fiz o teste. Ah, o pessoal tava reclamando que tava deixando a câmera louca. A câmera se mexia loucamente. E eu falei, bom, vamos esperar alguma atualização para corrigir. Pelo jeito, não veio ainda daquela época para cá, ó. Tá em junho ainda a última atualização. Então, cara, acredito que ainda tá com aquele problema de deixar a câmera meio louca. Que você configura, funciona, né? Lembra? Você configura, funciona. Aí você fecha o OBS. Quando você abre o OBS com a câmera conectada, o plugin surta, cara. Daí a câmera fica mó doida. Acho que não corrigiram isso ainda não, porque não teve atualização. Então, não vou fazer a minha PTZ ficar maluca aqui agora, não. Qual o melhor plugin? Chroma Key. Cara, não precisa de plugin para Chroma Key, tá? O OBS já tem isso nativo, beleza? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu só organizar antes de mostrar. Você não pode mostrar coisa bagunçada, né? Então vamos lá. Digamos que eu tivesse um fundo verde aqui nessa imagem, tá? Você clica com o botão direito, vem em filtros. E botão de mais, você tem aqui, ó, Chroma Key ou Color Key, né? Dá para usar os dois. O Chroma Key já é nativo do OBS, beleza? Então você não precisa. Ah, inclusive, deixa eu pegar aqui, ó, cor personalizada, escolher cor, pick screen color. E olha lá, ó, sumiu a minha imagem, ó. Se tivesse um fundo verde, ia fazer o recorte, né? Mas não tenho, né? Tá recortando toda a cor cinza, ó. Então, inclusive, tá recortando meu cabelo, que também é cinza, ó. Cabelo de velho. É nativo, tá? A não ser que você não tenha o fundo verde, beleza? Aí, o melhor recorte de fundo sem você ter fundo verde é do NVIDIA Broadcast que eu testei até agora. Mas você precisa de uma placa de vídeo que tenha, que seja da linha RTX. Aí já entra um componente a mais que você tem que comprar aí, né? Agora, tem aquele green screen, né? Que eu já fiz aqui o vídeo no canal. Deixa eu abrir aqui. OBS Green Screen Filter. Deixa eu ver se ele vai abrir direto aqui. Eu acho que esse aqui, ó. Background Removal. Que ele tem três funções, né? Que é o Virtual Green Screen, o Low Light. Mas eu só falei de um, né, no vídeo. Que isso, esse aqui, meu. Ir para download. Deixa eu ver que versão que tá. A última atualização dele foi feita há 3 semanas atrás, hein? Será que teve novidades nesse plugin aqui, cara? Vamos testar ele? Deixa eu ver aqui. Windows.zip.
plugins da live. Ixi, agora não era a hora de travar o meu Windows Explorer, né? Aê, Windows. Background removal, tá aqui. Extrair tudo. Deixa eu pegar aqui as pastinhas, copiar. Para de abrir, meu filho. Deixa eu jogar lá na pasta de instalação. Tá aqui. Eu vou fechar ele primeiro. Eu vou fechar esse Prism aqui também, que eu não estou usando. E fechar esse aqui. Tá. Vamos colar. Ok. B3, vamos lá. Vamos ver se não vai travar, né? Mas com essa imagem aqui não vai rolar. Deixa eu puxar outra imagem. dispositivo de captura. Eu vou puxar esse aqui. E beleza, vamos testar com essa imagem aqui, né? Vou clicar aqui com o botão direito, filtros, e vamos ver se apareceu a remoção de fundo do NVIDIA. Esse é do RTX, da RTX. NVIDIA Remove, máscara, melhorar o mapeamento, chroma key. Será que é esse aqui, ó, remoção de fundo? Deixa eu ver se é esse filtro aqui. Parece que é. Mas olha lá, cara, a gelatina que fica, mano, em volta da cabeça ali, ó. Eu lembro que ele fazia isso, o recorte dele era bem escroto. Aqui. Não fica bom, né, cara? Não fica bom. É aquele recorte bem meia boca mesmo, cara. Só que daí você vai mexendo, vai dando uma melhoradinha, mas mesmo assim, cara, não fica tão bonito. Olha lá, dá uma suavizada. É que é o seguinte, esse recorte, quando a gente usa o NVIDIA Broadcast, ele usa inteligência artificial que reconhece o formato do teu corpo, reconhece o formato da cadeira. Então ele não fica esse recorte esquisito, ele reconhece. Às vezes escapa alguma coisinha no recorte, mas é coisa pouca. Silhueta desfocada. Para alguns resultados, cara, pode ser que isso aqui funcione, né? Tanto que o vídeo que eu gravei, eu vi vários vídeos sobre isso aqui, tá? No YouTube. E vídeos, cara, com quase 1 milhão de views mostrando esse plugin aqui. Eu falei, cara, eu também vou gravar o vídeo desse plugin. Maravilha, a galera se interessou. 1 milhão de views, vamos lá. Só que eu não consegui, cara. No vídeo eu falei, mano, é o seguinte, esse filtro é uma merda. Eu tive que falar no vídeo. Porque ele não faz um recorte bem feito, não adianta. Mas tem gente que gosta de usar assim, mesmo não dando um bom resultado. Aí é contigo, querido. Aí você escolhe, tá? Aí você escolhe, beleza? Deixa eu só dar uma conferida aqui. Travou o chat aí, pessoal? Ou não? Ou não tem ninguém falando nada mesmo? Ah, bom, agora tá acontecendo. Eu vi que ficou uns 5 minutos sem aparecer mensagem nenhuma. Falei, travou o chat. Tá, então beleza. Essa pergunta que você fez aí, Johnny Bennett, é a pergunta de milhões. Mas vamos lá. Beleza, ó, testamos ao vivo aqui também o plugin de recorte de câmera, que, a meu ver, não é dos melhores. Eu vou, inclusive, parar essa captura aqui. E é isso aí, bichão. Será que dá pra gente usar, cara, sem pesar? Gente, é o seguinte, se travar a máquina aqui, eu não tô nem aí, cara, porque já caiu duas vezes essa live hoje mesmo. Então vamos testar o da NVIDIA só pra ver como fica, se tem muita diferença. Vou aproveitar, né, que a gente já tá aqui. Aí eu não vou abrir o painel do NVIDIA Broadcast, tá? Eu vou entrar com o plugin, tá? Deixa eu dar uma monitorada para ver se meu PC não vai pesar. Cara, olha a diferença desse recorte. Olha lá, ele dá umas falhadinhas assim, ó quando eu movimento demais, porque o braço do contrabaixo tá bem na minha cabeça aqui, ó, e a cor do braço do contrabaixo parece a cor da minha pele. Então ele dá uma falhada quando eu passo aqui, ó. Mas olha a diferença desse recorte, cara. Ó. Ah, não tô mostrando.
Ô, dedo grosso. Apertei o botão errado. Vamos lá, pronto. Aí. Olha aí, ó. O recorte diferente, ó. Ó, a camiseta, ó, bem recortadinha. Tá vendo? E eu não tenho fundo verde, ó. Olha que belezinha. Não, agora tá mostrando sim. Tem o um delay aí, cara. Até o cabelo, ó, tá fazendo um recorte bacana. É só não pôr a mão aqui. Olha lá, que tem o braço do contrabaixo, olha lá, ó. Ele dá uma confundida no recorte lá, ó. Mas se não tivesse aquele contrabaixo ali, faria um recorte bem melhor, ó. Cadeira, tudo. Isso aqui tá sendo feito pela placa de vídeo, tá? Então, se o pessoal me pergunta como uma pergunta assim, qual o melhor plugin Chroma Key, cara, o do NVIDIA Broadcast é o melhor. Mas é claro, você precisa ter a placa de vídeo RTX, senão não vai rolar. Aí que vem o negócio, tá? Não é a última RTX que é a linha 4000, tá? Você pode ter a RTX da linha 2000 que vai funcionar, beleza? O NVIDIA Broadcast funciona na linha 2000, 3000, 4000, tá? E é isso. Funcionou lindamente. Vamos lá. Voltando aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários. O Edu Castanho falando que baixou ali a versão 30. É isso aí. Para testar, manda ver, tá? Mas não para usar como principal na sua programação por enquanto, beleza? Conecta por via placa. Mas aquela plaquinha simples do Mercado Livre. É, pode ser isso também, tá? O SemiRTV. Isso aqui acho que é aquele comentário do delay da sua câmera, né? Pode ser isso também, cara. Você testou em outro computador? Teste em outro computador também. Às vezes pode ser o PC que não tá lidando bem com o fluxo de vídeo que tá entrando dentro dele. Pode ser isso também, tá? Você tem que ir testando aí pra resolver. Ah, não, tá de boa. Tá de boa. A gente já testou o NGI, tá funcionando. O Michel Oliveira, essa pergunta aqui é ampla também. Como usar o celular como câmera? Cara, tem uma playlist no canal só falando disso, inclusive na live aqui. Ali na descrição tem ali playlist celular como câmera de tantos vídeos que eu já tenho gravado sobre esse assunto, tá? Então tem um aplicativo padrão que todo mundo usa aí, que é o Irion Webcam. Para os iPhones tem um NDI-HX que eu recomendo muito, funciona bem. O IVCam também funciona bem. O OBS Câmera funciona bem, mas aí na versão paga funciona bem, tá? Pode ir testando aí. Aquela pergunta que todo mundo faz em todas as lives, né? Qual que é o plugin que eu uso para ficar baixando o volume da música enquanto eu falo? Não é um plugin, tá? É um filtro que já tem no OBS. Nada mais é que um compressor de áudio, cara. Só que daí o compressor atua baseado na entrada de áudio que eu selecionar, que no caso é o meu microfone. Quer ver, ó? Eu vou mostrar porque é um recurso que a galera às vezes não achou o vídeo lá, né? Por exemplo, ó, vamos puxar a música aqui, ó, captura de áudio. Qual que eu tô usando ali? Áudio playlist, tá aqui, ó, captura de site. Eu vou usar a mesma que está sendo usada ali na live. Então tá aqui, ó. A música tá rolando nessa entrada aqui. Deixa eu colocar nessa disposição, fica melhor. Tá aqui, ó. Aqui nós temos a música e nós temos o meu microfone. Então eu venho aqui no filtro da música, que seria a minha playlist, insiro um compressor. Aqui na fonte, que tá uma tradução bem doida, né? Oscilação de áudio, fonte de cadeia, é o tal do sidechain, né? Traduziram dessa forma bem literal, né? Aí eu vou selecionar o meu microfone, ó, indicando para o compressor que quem vai ativar o compressor é o meu microfone. Então, quando ele detectar áudio, ele funciona e aplica essas configurações aqui. Então, é só isso, ó. Aí eu venho aqui, claro, coloco uma razão menor, que não precisa tudo isso. O limiar eu baixo, tá vendo aqui no modulador, ó. Quando eu falo no microfone, o volume baixa, ó. Aí eu paro, o volume volta. Essa velocidade do volume voltar tá aqui na liberação. Você pode deixar uma liberação mais lenta, uma liberação mais rápida, você que escolhe. É isso, é bem simples. É um vídeo antiguinho que tem no canal aqui que mostra como é que faz isso aí. Isso, o Edu Castanho também.
usa nas lives dele. E é isso, quando eu falo demais a minha voz começa a ir embora. Olha, eu acho que agora parou de cair a live, hein? Agora me deixaram em paz. Então vamos lá, continuando vendo o chat aqui. Entendi, peguei ela essa semana, vou ficar um tempo com ela e abrir mão dos efeitos. Ok, sabe dizer se existe alguma limitação de transmissões depois? Não, cara, não. O Prism não tem essas limitações não, Fox Media. Ele funciona tranquilamente, cara. Meu Deus, tô perdendo minha voz aqui. Não acontece não, tá? Deve ser algum outro problema, não é limitação do Prism não. Beleza? Isso do painel de controle da própria câmera, te entendo. Fala qual é o canal. O canal da minha igreja é Comunidade Ágape Maringá, tá? O canal no YouTube. Uma transmissão simples, tá? Eu já vou explicando para vocês, uma transmissão simples, por quê? Porque lá nós usamos os equipamentos da igreja, tá? Então eu não levo meus equipamentos lá. E eu não lidero a equipe de mídia lá, beleza? Então eu sou só um voluntário trabalhando na equipe lá, beleza? Então é uma transmissão simples, mas a gente faz da melhor maneira que a gente pode fazer. Te entendo. Show. Vou rever a live sobre... Tá bom. Qual o nome dos primeiros plugins que eu mostrei? Eu mostrei aqui na live, eu mostrei primeiro o NDI, depois eu mostrei o plugin Move, que se chamava antigamente Move Transition. E eu não mostrei o Transition Table, porque eu acho que não teve interesse da galera, mas eu mostrei o de recorte de fundo, o Chroma Key, o Green Screen. Qual mais que eu mostrei? Esqueci. Mas eu mostrei uns 5 plugins aqui, tá? Olha aí, ó. O Gamer Fan falou que tem pano verde, né? Tem tecido verde de 40 conto na Shopee, gente. É isso aí, cara. É barato demais um fundo verde. E o resultado é melhor do que ficar usando esses plugins, viu? É, tem razão. É mais barato você comprar esse bendito tecido verde, colocar atrás com uma boa iluminação, do que ficar usando plugin e recorte feio. É bem isso aí. Quem comentou aqui? Deixa eu ver. Aqui, ó. Gamer fã da dupla Lorena. Isso. Cara, difícil responder essa pergunta aqui. Que música eu tô usando de fundo? É uma playlist de 3 horas, cara. Não sei, são várias músicas. O Johnny Bennett tá perguntando aqui. Qual que é a configuração atual que eu estou usando? Está muito boa a qualidade. Cara, eu tô usando toda a configuração mesmo. PC, câmera, áudio. Está na descrição aqui das lives, beleza? Eu deixo bem descrito ali para vocês saberem o que eu fiz. Mas é isso. O que mais aqui? Qual a configuração? Ligar os celulares via cabo, com algum adaptador via cabo, mas a internet será via modem da operadora. Cara, como assim? Boa noite, Lave. Seu vídeo fazer live celular via cabo. RJ. Ah, tá. O começo da pergunta tá lá em cima. Como faço se for usar um modem via chip, SIM-car e ligar... Não, cara, aí não vai rolar. Aí não vai rolar, tá? Porque é o seguinte, se você usa a plaquinha de rede, o adaptador RJ45 que eu mostrei lá naquele vídeo, você está fechando uma rede interna, tá? Uma conexão local. Quando você usa um modem via chip, é uma rede externa de internet com... Ai, o Toba. Não é problema do Toba, não. É problema da minha internet que tá pauleada. Eu já expliquei por quê. Mas beleza. É só falar sobre internet que cai. É só falar sobre internet que cai, né? Ela se vinga de mim. É tipo isso mesmo. Mas beleza, pessoal. Vamos dar seguimento aqui porque já voltou, tá? A melhor internet do Paraná, o iTelecomunicações. Cara, não vi aqui em Maringá essa daí, hein? Não vi, tá? Internet cai em entes comerciais.
É bem isso. Eu gostaria de aproveitar que voltou para falar isso para vocês. Cara, o YouTube agora vai obrigar a gente a assistir propaganda no meio das lives, tá? Isso não é uma configuração que eu habilitei lá no painel de controle, beleza? Antigamente tinha como habilitar isso, mas eu nunca habilitei propaganda no meio da live porque eu não gosto. Você tá explicando um negócio, quebra o raciocínio, né? Mas agora a gente recebeu a mensagem do YouTube dizendo que ele vai fazer isso, tá? Que ele vai obrigatoriamente inserir pelo menos 4 propagandas na sua live. A cada 30 minutos, uma propaganda no mínimo. Se você quiser, ele até coloca mais. Infelizmente, tá? O YouTube tomou essa decisão e a gente não tem o que fazer. É aquele tipo de decisão assim, ó, vamos fazer, estamos só te avisando. Eles querem lucrar mais e continuar pagando pouco pra gente, né? Essa é a pega do YouTube. Olha aí o Shigeru participando da live também, como de costume, né? Ele colocou ali pra não perder o costume. Ai, cara. Beleza, pessoal? Eu tô, assim, levando a live pra frente porque eu sei que já voltou, tá, pessoal? Caiu de novo, mas já voltou. Então tô tocando o barco aqui, beleza? Dá um F5 aí, fecha o teu celular e abre de novo que vai dar tudo certo. Vamos lá. Obrigadão, Shigeru, pelo super, como de costume. É, vai acontecer mesmo, cara. A partir de... Vai acontecer, tá? Infelizmente, não temos como fugir disso. Eu acho que eu tava falando sobre o VDO Ninja quando caiu, né? Então, deixa eu só mostrar ele aqui pra vocês. E já vou compartilhar a tela aqui. Deixa eu só abrir, tá? Só um minutinho. Só fazer uma conferência aqui. Esse daqui, ó, VDO.ninja, tá? Você digita aí no seu computador e também digita no seu celular, beleza? Então você pode aqui simplesmente adicionar a sua câmera por o OBS, você pode criar uma sala com vários convidados. Tem várias opções aqui pro nosso amiguinho, ó. Quanta coisa que eles colocaram, cara. Olha que coisa legal. Dá até para criar um vídeo novo se a gente quiser, né? Então no caso aqui, ó, ele tá pedindo para... Não, vou fechar aqui, senão ele vai travar minha câmera, tá? No caso, teria que abrir no celular aqui e copiar o endereço e mandar lá para a pessoa que está com o OBS aberto. Aí pronto, você tem via internet, não via Ethernet, né? Ou intranet, o sinal da sua câmera do seu celular, beleza? Funciona que é uma beleza. Deixa eu fechar aqui a janela. Cara, isso aqui é uma pergunta complexa, porque qual a configuração que se usa para não perder a live caso caia a internet ou a energia do local? Cara, você precisa usar no breaks, claro, para manter o computador ligado e também as câmeras ligadas, manter o seu modem da internet ligado. Se você tem algum roteador no processo aí, o roteador também tem que estar conectado nesse no break para você não perder. Nenhuma dos passos da sua live pode cair energia. Então o no-break teria que segurar tudo isso daí, tá? Se cair a energia, tá? Agora, se cair a internet é outro assunto, tá? A internet existem formas de redundância, beleza? Você pode comprar um roteador redundante, que faz aquele sistema de bounding que a gente chama, né? Que você pode, através de várias operadoras, você contrata tipo duas operadoras e ele fica monitorando o sinal das duas, se cai uma, assume a outra. Faz essa redundância, tem roteadores que não são tão caros que fazem isso. Tem sites também, serviços online que fazem isso, que te dão essa redundância também de conexão. Então, existem várias formas de você manter a internet sempre ativa, tá? Custa um dinheiro. Eu, por exemplo, aqui, eu teria que contratar uma segunda operadora. Não a mesma, é lógico, né? Porque daí se cai uma, vai cair os dois sinais, né? Tem que ser uma operadora diferente para vir uma fibra diferente. E ter dois modems, esses dois modems conectados nesse router ou switch. Não sei, eu não entendo muito bem de redes. Mas
Você compra lá o aparelhinho que vai entrar os dois sinais e ele faz o monitoramento e manda aqui para a sua rede local, para o seu PC ou para o seu roteador físico aqui, né? Esse sinal que ele vai estar monitorando. Então, é, resumidamente, de forma leiga, é isso, tá? Beleza? No break comercial, tá perguntando? Cara, depende do porte dele, a quantidade de equipamento que você tem, quantos watts consome, né? Edu falando que usa ali, ó. Tem essa playlist no curso, né? Eu uso ela muito. É muita música bacana, é isso aí, cara. Tem lá mais de mil e tantas músicas, né? Naquele pack de arquivos que vem junto com o curso, quando você adquire o curso. Então, já fica aí, ó. Clica no link para você conhecer o curso de transmissão ao vivo, beleza? Edu Castanho mandou 5 aqui também no Superchat. Obrigado, Edu. Isso ajuda pra caramba. Minhas lives melhoraram demais depois do seu curso. E o grupo do WhatsApp é fantástico. Deus abençoe sua vida. Então, ele já abriu aqui pelo menos 2 dos bônus que eu entrego no curso, né? Que um deles é um pack que tem vários arquivos para você turbinar a sua transmissão. Quase 20 GB de arquivo. E também um grupo específico dos alunos para a gente falar de transmissão. E a galera lá é ativa pra caramba. Tá o dia todo conversando sobre isso, tá? Então, aproveita aí, pessoal, e adquira lá também o treinamento, tá? Curso de Transmissão ao Vivo Pro. Aproveita enquanto está no preço ainda baixo. Fábio, você prefere VMix ou OBS? Vocês perguntam isso só para me atiçar, né? Eu prefiro OBS, cara, porque tudo que eu faço aqui, eu faço no OBS e faço muito bem, tá? Mas se você me perguntar qual é o melhor, sem considerar valores, o VMix é melhor, tá? Eu tenho que dizer isso para você. O VMix, ele é um programa mais preparado para transmissões de grande porte, transmissões que vão precisar de recursos nativos que não tem no OBS, que você vai depender de plugins. Ele tem muito mais recursos do que o OBS. Mas tem coisas que o OBS é melhor, cara. Por exemplo, toda a etapa de encoder do OBS é melhor que a do VMix, tá? Não sei se vocês sabiam disso. Aí já entra aquela discussão. Ah, mas o OBS é de graça, o VMix é pago. Mas então, tirando a discussão do preço, o VMix é um programa mais confiável, tanto que a galera usa aí nas emissoras o VMix. E também usa o OBS nas emissoras, tá? Porque dependendo do caso, o OBS funciona muito bem. Tanto para pequenos eventos, quanto para eventos gigantescos. Ele funciona muito bem. Beleza? Então depende do que você vai precisar. Calma aí. é isso aí. Pessoal, quero agradecer a todos vocês, tá? Já fui derrubado umas 4 vezes aqui na live, mas já deu 10 horas também, já li aqui o chat, já testamos todos os plugins que eu falei que eu ia testar. Então, quero agradecer a presença de todos vocês nessa live. Lembrando que essa semana vai ter um vídeo bem legal na quarta-feira, tá? Já tô preparando ele aqui, já testei. Que, cara, teve uma pessoa aí que fez é um anjo. É um anjo de Deus que apareceu. E resolveu um problemão que a gente tinha aí com um plugin muito famoso no OBS. E eu vou falar sobre ele quarta-feira no vídeo de quarta, tá? Não quero dar spoiler pra não ter problemas. Então, se você não se inscreveu no canal, inscreve pra poder receber notificação aí também. Ativa o sininho, lógico, para receber notificação dos próximos vídeos que eu vou lançar essa semana ainda, beleza? E não se esquece também de curtir essa live aqui. Fechou, pessoal? Quero agradecer a todos vocês, que Deus abençoe a vida de todos. Até a próxima live, até os próximos vídeos.